Agora mete fila para levar para Peterborough. Fila para levar para Peterborough ou não? Filha falou para Peterborough. Parece que tu não se mete esse bar. Ela vive com a rede, agora se sai aqui. Anda Peterborough agora. Vem lá aí, Buda. Sinarom hore la me ba fila fil ba Peterborough. Ma tu ye sta sound it. Tu me ba mesa. Era. Ba mai det. Thank you. Good news, babe. Nah, aku ambil news nih. Filial apa Peterborough? Agora a matrícula se rompeu. Tô aqui da luz, né? Ei, então vai lá, Fatim. Toba. Você tá dentro? Não, não, não. Não, não, não. Não, ah, onde tem nem cala? O que está a fazer isso bem? Me comboio. Benfica não está na dica. Agora me filha na para Peterborough. Que por quê? Agora ora se ele vem bem para não tan. Nunca anytime to? Anytime. Olha me tuis né. Ah, o tempo tá feio, não? Vinha não mais não vinha não. Não de fato. Não mais sou. Feliz mesmo. Bem, agora me fez bem. Era de um pouco mais. Não, agora é grande. Vir me chamar este sal com boiú magnen. Filiana para Peterborough. Ekrang magnet. Siapa si mare ekrang? Nampak filem lepas Peter Guru, saya korang semua hujan metone, sesang kumboi ni yang. Tukuh hira. Vou te levar para Peterborough, há paciência dele. Estava tudo de fato, mãe. Estava tudo de fato, mãe. Beijam, gira, mamá.
Di, tu kuhila ma ba? Kla ni miniang. Ami ni pasta larang. Adi on fatting mana nega? Odi asa sila kunya si ora ba? Ami at fila na mas kumboy din hein fali. Ora sila tang. As a Catholic expression, in 1853, Western Israel service to Bronx Grove and that half of Catholic Batem. Catholic Batem provided a great university. Batem Hilamaba! Catholic Batem from 1853, Western Israel service to Bronx Grove. Birmingham. Kolega saya memang kakar mai Birmingham bel mai deh. Birmingham ni furak makan senen. Saya makan mai bel mai. Ada Birmingham kolega saya makan mai bel mai. Afil mai. Kira na. 18:51. Ah, tá bem que não. 18:51 é bem que não. Nenê, vai, vai, Birmingham. A bomba é uma mais fácil. Não me dá tudo a lambo. Saya semua balon je, tapi mau file pakar. Saya sih bisik berhari besar museum balon ber, museum ber. Balon batu berhari, tapi cekat balon tu balon. Cekat satu balik. Cuma yang lain lah. Agora embana Peterborough kena. Bye bye, bye bye Birmingham. Mau visita hari biawan ada masa agora toba helat. Lahadir, dukur helat, dukur helat. Goreng bana, bana Peterborough, bana Peterborough. Ni, ini saya belum lau deh. Serang ya lah. Serang iha. Jepang, Jepang, Jepang. Fah ni benar mac tiket mac. Aku orang bana. Aku file file bah birim bah birim iha. Peterborough. Peterborough. Aku bana ya. Bye bye dek. Bye bye. Mai visita ni ani toba hela orang tuh bana toba. Oh nak orang. Ni aku orang file na. Birmingham, boleh. Birmingham, Peterborough. Birmingham, Peterborough. Lai, Peter, Birmingham, Peterborough. Nee. Nee. Ambane? Okay.
Até amanhã. Adeus, Edef. É, abraço você aí também. Muito se ver, sou mal, já. Tchau. Bye bye. Bye bye. See you, Billy Miham. Okay, bye bye. Are you ready? Number 9. Number 9, man. Yeah. Number 9, man. Ah, okay. Bye. Tell me. Agora filha foi para Peterborough. A minha estação Lara. Estação Lara. Agora a minha Peterborough não vai para Peterborough ou não. Tu, escara, tu? Makanya kari, boleh? Mustok pula, makanya kalau? Hah? Lah, mustok kami nama mana kari? Nenek, kami kira mana? Vamos para Peterborough, querida. Você está lá, Lara? Vou dar um filho em Birmingham. Filha, né? Vai para Birmingham. Oi, senhor, não. There she is. All right, darling. I'll chuck then. Right. Who's got desperados? I've got desperados. Yeah. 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 Like, comment, subscribe. Try and kick that out, be set for you two. Put on her. What's up, Alan? I feel like we're in Milton Keynes, right? Come on, boss. What stop are we? Well, you said what train we're on. Right, train.